Bem-vindo a 108 repetições especiais para o seu nome. Ouça diariamente mentalizando perdão, amor, saúde, paz, prosperidade, fortuna, sorte, alegria, felicidade e bênçãos. Você pode fazer para você ou para alguém que tenha esse nome. Escreva nos comentários o seu pedido e assim que receber, retorne para comentar. Inscreva-se no canal e curta esse vídeo para mais pessoas com esse nome serem abençoadas, como você está sendo agora. Seja muito feliz. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi.
Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Davi. Abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.